mundo. Eu acho que tá todo mundo bem treinado. Agora a gente tem que só esperar rolar a prova. Eu não conheço 100% o percurso, porque não teve em 2016, foi cancelado por causa daquela chuva. Aparentemente eu estou um pouco mais descansado que o ano passado, menos correria, mas eu sempre falo, é uma prova muito longa que tudo pode acontecer, né? A gente está com a ausência do Chico e do Mirailton, que foi o primeiro e segundo colocado ano passado, em compensação tem grandes outros atletas esse ano. Mas eu espero ir bem, né, cara? A partir do momento que você conhece o trajeto, as trilhas, você já começa a analisar os pontos que dá para segurar um pouco mais ou forçar um pouco mais, né, para melhorar na prova. Bom, já fiz o Castelhanos, já fiz o Perdido, já fiz o Araçatuba, mas nunca, já fiz o Chico Leme, mas juntando todos eu nunca fiz, então essa é a primeira vez, vai ser massa. Eu acho que vai ser duro, porque todo mundo chega moído, então vamos ver, né? Vamos aí pro desafio. Eu tô me sentindo super bem, preparada para essa prova, eu acho que eu voltei com o intuito mesmo de corrigir os erros, né, que eu cometi no ano passado. A expectativa é grande, né? Venho treinado um tempo para isso. E conhecer aí, né? Perdidos, ver o que estamos dando a melhor aí. Essa prova bacana. Seja uma boa prova para todo mundo, o tempo tá bom, a galera tá um pessoal forte disputando, vai ser uma prova legal, divertida, muita montanha, o tempo do céu tá aberto, vai dar para curtir bastante. Eu conheço 80% do percurso aqui, né? Mas emendando tudo fica uma coisa, a prova é pesada, então mesmo as partes de estrada que você tem aí, você acha que a estrada pode aliviar um pouco, mas pô, você vai descer quase nível do mar, vai subir tudo, né? O percurso não dá descanso, a prova inteira é dura mesmo, não tem muita vantagem. E o que você não prefere? É? Eu prefiro a trilha, claro. Os Perdidos é uma prova que desde 2016 que eu vi que ela foi interditada, é uma prova que faz parte do meu calendário. Ano passado eu fui privilegiada de ganhar essa prova e esse ano vamos aí. Tem vários atletas aí no nível alto, mas é isso que faz a prova ficar bonita, né? É isso aí. A gente vira e a prova fica bonita. É isso aí. Da saída pra lá somos competidores. Sim, sim. Pra cá são todos amigos. É isso aí. Eu gosto muito da montanha, mas eu rendo bastante no estradão. E vou utilizar isso aí como estratégia para a prova, tentar render o máximo que puder inicialmente e garantir lá o que eu puder nos últimos quilômetros finais. Estamos aqui na definição, acho que é o primeiro circuito Sky Running, é o Sky Race que termina hoje. Estou liderando, mas não quer dizer muita coisa, até porque são três etapas, três provas e com descarte de um resultado. Então ainda está todo mundo embolado. Espero fazer uma boa prova. Espero que todos que estão aqui façam uma boa prova. E no final, com certeza, todos iremos comemorar. Valeu, obrigado. É isso aí.
Veterano, aí então uma honra correr. Quantos aninhos? 54 anos. Pra mim, uma honra correr com esses fera aí, né? Com essa piazada fera aí. É, né? Uma honra mesmo. Igual planejei, deu uma sofrida na segunda parte, porque foi mais rápida, né? Mas deu tudo certo, graças a Deus. Exatamente. Ano que vem alguém tem que vir aí bater esse recorde também, fica já o desafio, né? É isso aí. A gente tem que ser sempre desafiado, né? Claro. Hoje eu falei, hoje quando eu entrei no percurso eu pensei exatamente isso. Eu falei, dessa vez eu também vou me desafiar, eu tenho que tentar bater esse recorde aí, né? Algo a mais. E... pela terceira vez vindo correr aqui, pois muito é. Feliz com esse sol maravilhoso, que as outras eu não peguei um tempo assim tão bom, né? Tão bom. E...